fiel à sua proposta de discutir temas socioambientais a partir da produção audiovisual, a Mostra Ecofalante de Cinema Ambiental chegou à sua sexta edição, prestando uma merecida homenagem ao cineasta Vincent Carelli. Cuidado, Vincent. A gente teve a oportunidade de conhecer mais a obra do Vincent Carelli, né, a partir de Martírio, um cineasta indigenista que foi o criador do projeto Vídeo nas Aldeias, né, de levar a câmera para os índios criarem a linguagem cinematográfica para se colocar para a sociedade brasileira, é genial, né? Além de todo o contexto político desse momento que o Brasil está vivendo, né? Com ameaças de retrocesso da legislação ambiental, com fragilização das terras indígenas. Quer dizer, é um momento muito delicado. Então é uma postura de realmente apoio à obra dele também, à importância desse tema. Esse ano tem dois temas que nunca tinham aparecido como tal, alimentação e gastronomia. Tinha um monte de filmes sobre alimentação e gastronomia, e virou um eixo esse ano. Trabalho esse ano tem filmes que denunciam trabalho escravo no aeroporto de Guarulhos. É interessante essa maneira de organizar o evento. Ela parte do que está acontecendo no mundo, refletido nos filmes, e aí a gente vê quais são as ideias, quais são as questões, quais são as denúncias e partimos para discuti-las. 374 filmes se inscreveram na competição latino-americana do festival. Foram selecionadas 32 produções de 7 países: Argentina, Brasil, Chile, Colômbia, Cuba, México e Uruguai. A Mostra Competitiva está no seu terceiro ano, né, e vem crescendo. A ideia inicial era estimular a produção nacional, né, que era ainda muito pequena. Esse ano nós estamos tendo lançamentos de filmes na Mostra Ecofalante. Nós tivemos O Amianto, né, Não Respire, que é um filme super importante. Você tem filmes sobre especulação imobiliária, você tem filmes sobre o desastre de Mariana, você tem filmes, uma série de filmes que retratam, né, os problemas dramáticos da sociedade brasileira. Todos os amiantos, sob qualquer forma, fazem mal à saúde, são cancerígenos. Não existe nenhum limite seguro abaixo do qual você pode dizer: olha, aqui eu estou completamente seguro, eu posso ficar tranquilo que eu não vou adoecer. Não existe isso. Este ano, a Amazônia no imaginário cinematográfico brasileiro é tema do panorama histórico e foi assunto de um dos debates promovidos pelo festival. Olha, se a gente pensar que o Brasil estava ali nos anos 70, começo dos anos 80, vivendo uma ditadura militar que impedia o acesso à informação sobre coisas muito graves que estavam acontecendo no país, inclusive as coisas que aconteciam na Amazônia contra indígenas, contra a própria floresta amazônica, coisas, fatos esses que só recentemente, parte deles vieram à tona, recentemente agora no século XXI, você pode considerar que esses filmes de ficção, longas metragens de ficção, são fruto de muita ousadia e de muita coragem. A Vaeté, Semente da Vingança, resgata a história de um massacre indígena ocorrido no Mato Grosso em 1962. A questão indígena estava muito forte, né? E eu tive muito problema de filmagem, com os próprios índios mesmo, com a FUNAI, né? Tive grilos, assim, problemas, mas fizemos, graças a eles mesmo, que os índios compraram a briga, né? E o filme é tudo feito com índio de verdade mesmo, são os Eriquibates, né? Então, aliás, quem lia o roteiro dizia que era impossível filmar. Infelizmente, o filme está atual, né? Ou seja, o Brasil ainda não conseguiu resolver os problemas que tinha naquele tempo, né? Que o filme foi filmado em 84, né? Sobre um massacre de índio que foi feito em 1962. E nós estamos presenciando, nesse momento, coisas bastante similares, o que é uma pena. Para mim, o Bye Bye e o Brincando nos Campos do Senhor são filmes, assim, de Bye Bye, principalmente, a descoberta da Amazônia, né? Então, a questão da transamazônica, daquele elefante branco, né, que a ditadura construiu, quer dizer, o filme tenta mostrar isso de alguma maneira, embora tente ser otimista e pessimista ao mesmo tempo. Já no Brincando nos Campos do Senhor, a questão indígena estava muito presente, né? Quer dizer, era um filme, inclusive, que na época não foi muito bem recebido, nem aqui nem lá fora, né? Porque
É um filme muito contra aqueles missionários americanos, né, contra aquela, digamos, visão, né, da questão indígena, da questão das doenças. Né? Então foi um filme, sim, para mexer num vespeiro, com certeza. Fronteira das Almas tem dois irmãos que vivem em regiões diferentes da Amazônia como protagonistas. É um filme que trata da questão agrária da Amazônia, na época, e que tornou-se absolutamente atual. Não é? Os problemas continuam, não é? Isso a gente não vê com satisfação. Você fez um filme justamente para denunciar, para mostrar, e vê que não teve resultado absolutamente nenhum. Que o cinema pode, mas não pode tudo. Olha, a questão ambiental hoje é uma das questões mais importantes do mundo. O mundo inteiro se preocupa e discute isso. Então, a necessidade de ter um escoadouro para essa produção, né? Há uma produção no mundo muito grande com essa temática. E no Brasil também. Então, vamos dizer, o tema desse festival é talvez é o grande tema do século XXI.